A gente vive caçando mau cheiro a bordo. O que causa mau cheiro, no caso do banheiro, ou melhor, relativo ao vaso sanitário, são as mangueiras. As mangueiras normalmente encontradas em casas de artigos de borracha, elas deixam passar o cheiro de esgoto. Para evitar esse problema, o ideal é você usar uma mangueira importada feita de PVC, especialmente fabricada para uso em vasos sanitários. Essa mangueira é encontrada no Brasil na Marine Office, é uma importadora que vende esse produto. Se você quiser evitar o cheiro, pelo menos o banheiro, vale muito a pena usar.